Fala galera, beleza? Seguinte, neste vídeo eu vou fazer um efeito de voz, como se fosse um fantasma, um zumbi, um efeito para um filme de terror, um vídeo de terror. Eu tenho um áudio gravado aqui, eu vou dar play para vocês ouvirem, eu gravei antes, porque eu tô gravando agora com o microfone e aí ia dar problema para gravar os dois, né? Então eu já abri o Audacity, simplesmente está configurado para o meu microfone, eu apertei aqui o botão de gravação, pronto. Apertei o stop, pronto, já finalizei a gravação e já comecei a gravação desse vídeo aqui para vocês. Então, vou tocar o áudio. Beleza, o áudio é isso. Agora eu vou melhorar um pouco esse áudio. Eu vou clicar duas vezes para selecionar toda a trilha. Clico em Efeitos, vou em EQ Filtros e aqui eu vou colocar Filtrar curva EQ. Eu já tenho um preset aqui para mim que eu uso, que eu sei que fica legal com o meu microfone. Então a frequência aqui abaixo de 100 Hz está em mais 8 dB mais ou menos e em torno de 3000 para frente. Coloquei uma curva aqui, você pode repetir aí. Geralmente vem uma linha reta, é só clicar e arrastar. Eu vou aplicar, beleza, ele já moveu aqui um pouquinho, já aplicou esse efeito. Vou em efeitos novamente. Vou aqui em volume e compressão e vou em compressor. Vocês podem imitar aqui, mas se eu não me engano eu não mexi aqui e está no padrão. Então, lembrando que a trilha tem que estar totalmente selecionada, vou só aplicar e olha só, ele já aumentou o volume, certo? Beleza. Aí, o que eu vou fazer agora? Vou em efeitos. Vou em tempo e altura e vou clicar nessa opção aqui, Pulse Stretcher. Acho que a pronúncia é assim. E você pode fazer alterações aqui. Eu deixei fator de extensão 10, resolução de tempo 0,2. Se eu não me engano é o padrão também, eu não tenho certeza, mas você pode mexer nesses valores aqui para fazer um teste. Eu vou aplicar e olha só, agora fica o efeito finalizado. Vou dar play para vocês ouvirem. E é isso, vocês podem brincar aí, fazer barulhos diferentes, afinar um pouco a voz, engrossar um pouco a voz. Como o Pulse Stretcher ele alonga bastante o áudio, aqui ficou em torno de 35 segundos mais ou menos, e o original tinha poucos segundos aqui, 3 segundos e pouquinho. Aí vocês vão fazendo o teste e vão fazendo a adaptação. Para um efeito mais complexo, que eu vou colocar um vídeo aí na descrição de um áudio de efeito de voz assim, de terror, que eu usei 3 vozes. Então vocês podem gravar várias trilhas diferentes, colocar o efeito, mudar o tempo ali, um pouco mais para trás, um pouco mais para frente, para não começar tudo junto, e aí fazer o seu efeito especial de som, de voz, de terror. Se você gostou do vídeo, clique no like. Até o próximo vídeo, um abraço e tchau.